cast you into the pits of fire. You think you can fool me? I see you. Raid Shadow Legends. Olá pessoal, bem-vindo aqui ao meu canal, aqui é o Betão e Skystrakes, estou aqui trazendo convocações. Vou abrir alguns fragmentos sagrados para ver o que vai acontecer, né? Pelo menos três. E informações de Raid Shadow Legends. Então vamos lá, gente. Temos aí o Raid Digest, então eu vou puxar aqui as informações que foi deixado pela Plarium. Vamos ver o que eles estão falando, tá? Daí eu vou fazer as convocações. Então vamos lá, gente. Vamos dar uma olhada. Olha aí, né? E Raiders, outra quinzena já passou e já era hora de trazer uma nova aí, né? Novas informações a respeito do Raid Digest. Né? Existem várias mudanças que a atualização 4.60 trouxe para o jogo. Né? E nessa edição gostaríamos de esclarecer algumas delas um pouco. Entendem? Então, sem mais delongas aí, já indo direto ao assunto, vamos lá. Missões de clã e ouro do clã. Como você sabe, a última atualização ampliou o número de missões disponíveis para o clã, né, para 90, e aumentou as recompensas para eles, de 100, 200, 350 de ouro, né, de clã, em vez de 50, 150 e 300, tá? Então, isso aqui foi muito bom, certo? Para as missões de cada nível de dificuldade, respectivamente. A nota do lado importante aqui é que as missões que você fez antes da atualização ainda lhe fornecerão a quantidade de ouro do clã de acordo com o sistema antigo, tá? Então, as mudanças vai vir no próximo, certo? Além disso, as 90 missões de clã serão disponibilizadas após o próximo reset. Tá, então já tá deixando claro aqui, tá? Próximo reset, tá? Então não pensar que o troço não tá funcionando, certo? Então já deixar claro nessa parte aí, né? Dito isso, desenvolvemos ainda formas amigáveis de competição de clãs que servem como incentivo sem repercussões, tá? É sempre emocionante verificar o quão eficientes suas equipes da torre da perdição são em um determinado andar, em comparação com as dos seus colegas. Aqui fala a respeito da Torre da Perdição, tá? Que inclui a expansão da lista de melhores equipes, certo? Correção aí com relação ao bug da rotação, né? Algum tempo notamos aí que alguns campeões usavam habilidades que prometiam uma chance extra de matar um inimigo, né? Às vezes eles erroneamente conseguiram aquela, né, aquele turno, digamos assim, extra, né? Mesmo sem dar um golpe fatal. Embora tenhamos corrigido esse bug, novos algoritmos de inteligência artificial vieram para o jogo, né? Em particular, você deve ter notado que o Septimus começou a priorizar outras habilidades em relação à sua habilidade 1, né? Mais tradicional. Não se preocupe, sabemos disso e vamos aí retornar as boas e antigas configurações da inteligência artificial do Septimus, né? Nas próximas atualizações. Então a questão aqui, eles estão falando a respeito do Septimus, tá, gente? Então continuando aqui, já para finalizar, né, que eles estão falando, né, histórico de login, um novo recurso de segurança, por último aí, mas não menos importante, adicionamos um novo recurso de segurança na Parallel Play, né, que joga aí pelo computador principalmente, o login histórico, né, que você pode encontrar nas configurações do seu perfil. Agora a Parallel Play registra perfeitamente cada sessão ativa que sua conta tem. Então, no caso de alguns logins de usuários maliciosos em sua conta Parallel Play, na sua conta Parallel Play, você notará. De qualquer forma, recomendamos fortemente ativar a autenticação de dois fatores e não compartilhar nenhuma de suas informações de login com ninguém, tá? Então, cuidado extra aí referente à conta de vocês, não tem algum problema, questão de hackeamento, aquela coisa toda, tá?
Então essas foram informações, gente, a respeito do Raid Digest, certo? Então passando aqui para vocês, né? E eu quero saber de vocês aí, gente. Quem já conseguiu aí? Eu já fiquei sabendo que já teve pessoa, teve uma galera que teve sorte de ter o um novo campeão, né? Um amigo meu tirou a Duquesa Lilith, o grande João. Parabéns, João. Né? E a galera aqui já conseguiu ter ele aqui, mano. Galera já conseguiu ter o Cavalax. Esse pessoal é. Pessoal aí é muito largo, mano. Pessoal é muito largo. O pessoal tá conseguindo ter os campeões, mano. Mas enfim, é isso, é do jogo, né? É, com certeza aí vai ter uma galera conseguindo ter esse campeão. Né? O campeão fantástico que a Paragon lançou aí. Né? Então, o pessoal tá dando sorte, né? Para o meu amigo conseguiu ter aqui a Duquesa Lilith. Ele conseguiu ter ela, mano. Parabéns aí, João. Você merece, mano. Agora sua conta vai ficar muito top. Você já tem o Krisk, né, mano? Então, fica tranquilo, tranquilo, né? Só na mamata. Agora vamos ver o que, que o Betão vai conseguir aqui, mano. É, eu tô seguindo aqui, ó, as tarefas semanais. Falta aqui 3 campeões, certo? Então eu vou abrir, gente. Eu vou abrir 3, tá? 3. Vamos ver o que, que vai sair nessas 3, tá bom? Então vamos lá. Vamos aqui pra primeira convocação do Betão nessas 2 vezes chances. Lembrando, gente. 10 vezes chances. Teremos aí no sábado e no domingo. São campeões diferentes entre a Condessa e o Assalon, tá? Só pra vocês ficarem ligados aí, certo? Então eu vou abrir hoje porque eu não tô querendo participar. Então vamos lá, vamos aí pra minha primeira convocação. Vamos lá, vamos lá. E veio o Cavaleiro Andante. Esse cara aí é bacana, gente, né? Esse cara aí, ele tem um dano excepcional. Tá na habilidade 3 dele, se não me engano, é essa daqui, ó. Tem a chance de 60% de colocar o malefício de enfraquecer. O dano é aumentado 75% se esse campeão estiver com a vida cheia, tá? O dano dele é excepcional. Ele dá nuke nessa habilidade aqui, tá? Essa habilidade 3 dele aí, certo? Beleza, vamos aqui continuar. Mais outra abertura. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ó, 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 ó! Não acredito nisso, mano. Eu não acredito nisso, mano. Verzuf, o impiedoso. Mano do céu. Olha aí. Ai, ai, ai. Deixa eu dar uma olhada aqui, gente. Pera aí. Pera aí. Pera aí, gente. Deixa eu só ver aqui. Eu acho que eu não tinha tirado ele, não, né? Eu não tinha tirado o Verzuf, mano. Mas, enfim. Ainda bem que eu não fiz a fusão, né? Eu acho que eu não fiz a fusão. Eu não tô lembrado, mano. Pera aí. Não, eu fiz a fusão dele. Fiz, certo? Pera aí, gente. Vamos lá. Vamos lá. Deixa eu ver aqui, mano. Ok. Não, eu fiz a fusão, mano. Eu tirei o Verzuf de novo, velho. Oh, meu Deus do céu, velho. Ai, ai, ai. Olha só, mano. Tirei o Verzuf de novo, mano. Meu Deus. Ah. Enfim, olha aí. Saiu o Lego, mano, mas... Veio repetido, mano. Igual aqui, eu tinha tirado o Subpadre Brogni, né? Eu tenho 2 dele aí. Agora eu tô com 2 Verzuf, mano. 2 Verzuf, velho. Meu Deus do céu. Olha aí. Isso acontece, gente. Olha aí, velho. Betão ultimamente tá tendo dupe, mano. Na conta do Betão, mano. Olha aí, agora veio o Epic. Enfim, essas foram minhas convocações. Verzufou aqui na parada, mano.
Verzufio impiedoso. Eu tô impiedoso hoje, mano. Impiedoso, mano. Caiu aí, cavaleiro. Cavaleiro fantasma na conta do Betão, enfim. Né? Então, chegou o Verzufio na conta do Betão, mano. Mas enfim, é campeão lendário. Dois Verzufio aí. Tá aí, gente, minhas convocações. deixa o comentário de vocês, o que vocês acharam aí. E vejo vocês aí no próximo vídeo, na próxima live. Até a próxima. Fui, gente. Are you a believer? Raid Shadow Legends. Play for free.